bastidores da notícia. Ouça, assista, participe. Nós estamos recebendo a professora Maria Alice do Colégio Cox Secaf de Santa Fé do Sul, que hoje comemora os seus 32 anos, a minha idade. É uma história linda, por sinal, né? Olha que coisa. Muito obrigado. Eu não, tenho realmente. A história do colégio. Ô, professora, vamos tricotar aqui. Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Santa Fé. Uma grande alegria poder comemorar com vocês, né? Mais um aniversário da nossa escola e conversar um pouquinho. Alegria nossa. Conforme a gente vai proseando aqui, quem está nos acompanhando pelo Face vai vendo as imagens de como está ficando a expansão do colégio. Quem já passou no colégio, só lembra aí, assim, de gente que convive com a gente aqui, lembra para mim? São muitas gerações, né? Muitas gerações. A gente tem vários profissionais médicos atuando aqui na nossa cidade, engenheiros, arquitetos, economistas, muitos profissionais. Daqui de Santa Fé? Daqui de Santa Fé. Que passaram no nosso colégio. Isso, exemplo, o Marcelo Favalesa. Filho. Ah, sim, vereador Marcelo. Favalesa. É, foi ex-aluno. Foi ex-aluno dele também. Doutor Maurício, que hoje é Maurício, médico. Isso, São profissionais. Quem mais? Que estão atuando, né? A Rose Kumayama. A Rose, arquiteta. Que bacana. Na verdade, a maioria passaram ali, as pessoas passaram por ali, né? Tem uma história. É história, né? Puxa vida. Hoje a gente já tem os filhos, né? Dos nossos alunos, né? Que já estão estudando na escola, né? Também nós temos uma empresa, atualmente, né? Recente, a empresa Multimédia, cujos proprietários todos estudaram na escola, o Luiz Felipe. Que bacana. O doutor. Tem o doutor Bezerra, Mário Augusto Bezerra, né? E o doutor João Uber também. Que bacana, né? Que bacana. Passaram pela escola, e são muitos mesmo. São 32 anos de história do colégio. Exato. Eu me lembro, numa das reuniões, isso foi em 2008. Eu tava programando na minha cabeça que eu ia pegar o Márcio de jeito esse ano na formatura, né? Mas, enfim, eu não sei se felizmente ou infelizmente não vai ter ou vai ter virtual, não sei. Mas eu me lembro, sempre me recordo isso, eu tenho guardado até hoje no ano de 2008. Em 2008, meus filhos eram bem pequenos lá, em uma das reuniões, a senhora, ainda para você ter uma ideia, a impressora era aquela de fita. Lembra? Faz tempo. Pois é, a senhora, eu tenho essa mensagem guardada em um dos meus livros, que eu tenho essa mania de socar tudo dentro dos livros, né? E essa mensagem dizia que o tempo passa. E às vezes, em resumo, é roupa no chão, é porta aberta, é guarda-roupa, é parede suja. Em resumo, vai chegar aí na mensagem, a senhora dizia, vai chegar o tempo em que a porta vai estar fechada, as roupas nos locais, o quarto organizado, aí a gente vai ter saudade. A triste certeza de que os nossos filhos crescerem e saíram de casa. Menino do céu! E você já está vivendo isso. Pois é. Olha a história, né? Puxa você vida. Também, né, Silvanir. Mas como é bom a gente poder contar com pessoas assim, com o carinho do colégio. Mas fala dessa expansão, professora. A gente vai vendo aí cenas lindas do Colégio Cox Secaf, como está ficando. Nós temos também ex-alunos, como né, egressos, alunos egressos. Vai lembrando aí. A Aline e o Luan do supermercado. Ah, do Bom Retiro. Também do foram filhos do Alcides. Alunos, desde que chegaram, estudaram lá vários anos. Então, o nosso projeto, né, de reforma, de reorganizar toda a estrutura física, ele é um projeto dos 30 anos da escola. Na verdade, em 2017 que nós iniciamos, né, toda a reforma, e estamos aí, ao longo desses 3 anos, buscando fazer tudo o que havíamos planejado e na expectativa de que até o final do ano a gente possa ter cumprido tudo, né? Reforma, construção são coisas que a gente planeja, mas nem sempre é possível
cumprir no tempo planejado. Deixa eu só pegar uma vírgula da senhora aqui, senão o pessoal bate na gente. A Vânia Ferrarese é bibliotecária, Vânia, hoje. Verdade. Estudei na escola, fala de mim aí. É. E o Wanderson também, lá no despachante, também. Falou, ó, 2008 eu tava terminando terceiro colegial, lembra de mim. É verdade. O colégio sempre foi lá ou no início foi em outro lugar, professora? Iniciamos, na verdade, numa casa onde hoje, acho que, se não me engano, é uma lanchonete atrás aqui da igreja. A Maria de Fátima Silva disse que trabalhava nesse tempo lá. Fátima, grande amiga e colaboradora. Na verdade, a Maria de Fátima foi uma das primeiras funcionárias da escola. Verdade. Nesse local que eu estou dizendo, ali atrás da igreja matriz, numa residência, e hoje é uma lanchonete. Nós iniciamos lá e depois continuamos onde hoje funciona o curso de direito na FUNEC, né? Naquele prédio, para depois fomos para a Rua 15 também com a educação infantil, num prédio adaptado, até construímos, né, o primeiro prédio do colégio, que é onde nós estamos hoje. E agora, sofrendo toda essa reestruturação, pode-se dizer que é um novo tempo e vem se propagando aí para o colégio? Na verdade, eu acho que a educação, ela é um caminho constante, né? Haja vista o nosso nome, né? É Caminho Feliz, né? A gente busca isso sempre. E a gente nunca para, né? A estrutura física, ela vai sofrendo adequações, manutenção, uma série de coisas. Mas ao longo do tempo você percebe que são necessários novos espaços, né? Porque com a evolução, com tudo que acontece, né, no cotidiano, você tem que se adaptar, e o espaço físico é fundamental. Então nós nunca paramos, na verdade. É claro que agora, né, nesse projeto de 2017, é uma coisa muito mais vultuosa, uma coisa mais que realmente mexeu na estrutura, né, do prédio, mas é um processo contínuo. E a gente também não pode, como morador, eu não sou filho da casa, mas eu sou adotivo, né? Mesmo, igual filho, tem o mesmo direito. É verdade. E é sempre, é muito bom ver o crescimento do município, né? Diga-se de passagem, logo na entrada de Santa Fé, um prédio daquele tamanho, com a pujança, isso é muito bonito. Eu fico muito feliz e contente quando isso acontece. Na verdade, Lírio, esse é o meu sonho, né? É um sonho que eu construo a cada dia, há 32 anos. Na época eu não morava em Santa Fé, eu havia saído para estudar e voltei com esse sonho. Eu quero fazer uma escola na minha cidade. Eu quero contribuir com a comunidade da minha cidade. Então, um sonho de educador mesmo, né? Que vive um pouco nas nuvens, né? E aí, educadora e empreendedora, né? É. Mais educadora do que empreendedora, é porque uma coisa leva a outra, realmente, verdade, né? E aí eu fui, e esse é o amor que me move mesmo, né? É muito bacana isso. A gente vê o olho do Márcio aqui brilhando quando a mãe fala e conta toda essa trajetória dela, né? Até porque tem o Márcio e a Fernanda imbuídos também nesse projeto escola, né? E o Flávio, né? Sim, a família, né? Aí vem os agregados, né? Não tô colocando os agregados, tô colocando só o batalhão de frente, mas né? Mas se não falar do Flávio, ele vai ficar bravo. Não, ele deve estar pescando. Ô, Flávio, leva eu. Olha, deixa eu só mandar um beijo aqui a Suelen André Prado. Leandro, fui professora do Pedro no COC. Exato. Quando ele era neném. Suelen. O Pedro foi para o COC com um aninho, menos de um ano. Enfim, verdade. Mas o Márcio, fala um pouquinho dessa história. E claro, pra gente finalizar aqui a nossa conversa, tem a gente não podia fechar de outro jeito, né? Claro. Tem uma notícia muito boa. Uma ótima notícia. Uma oportunidade para quem tá ouvindo a gente. Um presente, né? Mas a escola faz aniversário e dá o presente. Um presente. Né? Muito bacana, muito legal. Como é que tá sendo essa expansão, Márcio, para vocês? Bom dia. Bom dia. Bom dia, Leandro, os ouvintes da Rádio Santa Fé, sempre um prazer aqui estar com vocês. Bom, a gente fica aqui, né? Eu fico babando do lado da minha mãe, ouvindo o sonho dela e com nosso irmão caçula, legal, né?
ele faz 32, eu tenho 34, então praticamente nascemos juntos, o sonho é, e crescemos, e ver tudo isso acontecer é magnífico. Como minha mãe disse, em comemoração aos 30 anos nós começamos esse projeto. É contínuo, com certeza, o crescimento e a evolução é a nossa marca. E a gente decidiu, como minha mãe disse, né, há pouco tempo, assim, pouco tempo, posso dizer, uns 10 anos eu assumi a direção de marketing do colégio, e a gente vem cada vez mais trazendo para Santa Fé a inovação que a cidade precisa. E um prédio dessa pujança, como você disse, nada mais é do que a retribuição de tudo aquilo que Santa Fé deu durante todo esse caminho aí do SECAF. Por isso, lançando hoje a promoção de aniversário para todos os pais de alunos que não fazem parte ainda da família SECAF, esse é o momento. Matrícula grátis, não vamos cobrar a taxa inicial, e também é um plano especial de parcelamento das mensalidades. Aí todo mundo pode pensar, né? Ah, mas o qual que é mais avançado e tal? Aqui a gente aproveita a rápida oportunidade também para parabenizar a Secretaria Municipal de Educação, que vem sem medir esforços, trazendo para os seus alunos da rede municipal aí a grande necessidade de estar sempre em constante aprendizado. Mas nós sabemos as limitações. E nós sabemos o leque de oportunidades que a gente pode oferecer para todos os alunos que não fazem parte ainda da família SECAF. Por isso a gente parou e falou assim, é possível resgatar, é possível a gente transformar a mentalidade daquele pai que fala que o ano está perdido. Não, o ano não se perdeu. O seu aluno, o seu filho pode aprender, porque nós carregamos essa certeza, sabe, Silvani, Leandro? E nas palavras dos pais, de acompanharem o aprendizado dos filhos. Nós, assim que saiu o decreto, uma semana depois, a gente já estava com aula virtual, interação ao vivo entre professor e aluno. A gente não perdeu tempo para garantir essa aprendizagem. Então, também, quando a gente coloca essa promoção, é para quem não é aluno SECAF entender que é possível, sim. Uhum. Entendeu? Para finalizar, tanto possível é que nós já temos resultados ótimos de aprovação. Esse ano, em Santa Fé, nós temos 3 escolas de ensino médio. Se a gente pegar o índice de aprovação das outras 2 escolas, dá a aprovação que o SECAF teve. Então, nós estamos criando essa cultura também, além de ser uma escola humana, uma escola família, uma escola que aprova no vestibular. E nós já temos aprovações em plena pandemia, inclusive 2 em universidades do exterior. Uma no Canadá e outra nos Estados Unidos. Então, assim, comprova que o nosso corpo docente, né, a eles toda a nossa gratidão. Exato. E a equipe pedagógica que vem feito um trabalho que está acessível agora nessa promoção. Então, é só ligar lá para a gente. Não tem matrícula, tem condição especial de pagamento aí, parcelamento das mensalidades até o fim do ano, garantindo a aprendizagem. Então, telefone do Coque SECAF? 3631-1876. 3631-1876. 76. 1876. Pode ligar lá para tirar todas as informações que você talvez precise. Então, eu quero até aproveitar para, né, a Rádio Santa Fé tem uma audiência tão intensa, e falar sobre educação nesse tempo de pandemia para toda a comunidade, na verdade. Que os pais entendam que os seus filhos continuam aprendendo, mesmo com aulas remotas, né? Esse processo não para, nós não paramos a vida quando fechou a escola, nós continuamos. Então, continuar desenvolvendo, continuar crescendo, continuar aprendendo é um fato realmente, né? E fundamentalmente as crianças pequenas, né? As crianças de 2 a 6 anos, os alunos da escola feito todas as aulas, assistido, interagido com todas as atividades que são propostas. E esse período da infância, e aí eu quero mais uma vez colocar para a comunidade Santa Fé Sulense, é o período de maior desenvolvimento do ser humano, do 0 aos 6 anos.
Então, que não deixem de estimular os seus filhos no crescimento. Tem coisas que acontecem nesse período da vida que nunca mais vai acontecer na vida do ser humano, como é o fato de aprender a andar, aprender a falar. E é onde a gente vê o maior erro na mentalidade dos pais, que é justamente da educação infantil não valorizar o ensino, não valorizar. É verdade. E você a base, tirar, né, essa oportunidade é construir o castelo na areia. É. Entendeu? Não só o Colégio Secaf, todas as escolas em Santa Fé, as escolas municipais, como o Márcio está se referindo, estão desenvolvendo atividades para as crianças pequenas, né? E deixar esse recado para os pais contribuírem, insistirem que a infância da criança, a brincadeira dela é uma brincadeira séria, é uma brincadeira onde ela cresce, né? É verdade. Tem que ser levada a sério pelos pais, né? É. Bom, só pra gente finalizar aqui, vou passar pra senhora uma simples lembrança da Isso é um mimo pra senhora guardar lá no... a senhora guarde lá. Pra tomar o seu café, e pra tomar pra o seu leite. Aqui, o José Antônio Dias, minha esposa, trabalhou na escola na rua 15, o Henrique Alsuf, quero parabenizar a todos do colégio. Henrique, secretário, foi nosso aluno. Juliana Almeida, tá ficando linda a escola. O Cote Cirino, meu pai vendeu um veículo veraneio 75 para transporte de alunos. Olha que doido. Primeiro ano da escola. Era azul petróleo. Gente do céu. Primeiro ano da escola. Enfim, obrigado para várias pessoas se manifestando na live, pelo WhatsApp. Depois, pessoal, a senhora pode entrar também nas nossas redes sociais, acompanhar lá todos os comentários. Márcio, muito obrigado. Professora, muito obrigado. E parabéns. Não podemos comemorar com a grande agora. Um abraço virtual. Abracinho virtual e de longe. Muito obrigada. Quero agradecer a todos que estão nos enviando as mensagens, seja aqui pela rádio e também no Face da escola, o WhatsApp, parabenizando. Quero agradecer a todos. Sem esse envolvimento de todos, com certeza o meu sonho não seria possível. É claro que a bênção de Deus em primeiro lugar, mas o meu sonho não seria possível se as pessoas não acreditassem nesse sonho. Muito obrigada a todos. Obrigado e parabéns. Parabéns, professora. Márcio, obrigado, querido. Obrigado. Meio-dia, 4 minutos.